Tem muita gente comprando, aproveitando as boas promoções da Byron para virar o ano, comprando, pagando barato, né, meninas? Estão aí se escondendo? Olha, gente, acima de R$50 em 3 vezes sem juros, eles estão facilitando o pagamento. Tá difícil, né? Como é que eu vou gravar aqui? Meninos, estão fazendo boas compras? Vocês fogem por quê? Tá comprando bastante aí? Vai comprar o quê? Me conta. Vem cá, me conta. O que, que você vai comprar? Um presente? Então deseja feliz ano novo pro pessoal, vai? Feliz ano novo, tchau. É isso aí, gente. Olha, precinho bom na Byron. Vou começar desse outro lado. Vem pra cá, Gui. Começando com calça de moletom, olha, pra você que vai viajar, essa aqui é mais fresquinha, moletom próprio pro verão, R$9,90 na promoção, tem várias cores, tá? Calçadinho de moletom com botãozinho, fica bem justinho, ó, um brinco no corpo, saindo por R$9,90 também. Um brinco no corpo é demais, né? Eu brinco só aqui na orelha. Olha, gente, promoção também por R$9,90 aqui de linha, eles têm vários modelinhos, também R$9,90 na promoção pra escolher à vontade do circuito das malhas. E aqui, camiseta da Byron, aquela com malha penteada, que você já conhece, estampada, saindo por R$7,90 na promoção, tem várias estampas para você escolher à vontade, tá? 4x30 também. Aqui por R$6,90, blusinhas femininas bem justinhas com alcinha. Ai, tá demais esse preço, R$6,90 para comprar bastante. E o short de moletom saindo por R$5,90 na promoção, tem várias cores para você escolher à vontade. E aqui por R$3,90, Chico, você quer me matar dessa vez, hein? R$3,90 tem blusinhas femininas, várias cores, várias estampas, levando 5, paga 15. Ufa, promoção de ano novo na Byron, Alameda dos Maracatins, 1061 em Moema. Telefone 5316711. Segunda a sábado, das 9 às 20, domingo, das 10 às 18 horas. Acima de 50 em 3 vezes sem juros. Byron, é bom demais.